Casa Design, oferecimento B&M Iluminação, Rubar Design, Eviva Bertolini e Milênio Objetos. Olá, eu sou Luziane Paulino e com Marcelo Moura, tenho o prazer de apresentar mais uma edição do Casa Design, um programa que leva inspiração para a sua casa. E a gente começa se inspirando com a crônica do arquiteto João Ricardo Machado. Depois tem a nossa agenda com Ingrid Brilhante para deixar todo mundo antenado. Do segundo bloco em diante, continuamos com a cobertura completa da primeira mostra Eviva Natal. Conheça todos os detalhes de 8 ambientes apresentados pelos arquitetos responsáveis. É o que você confere a partir de agora no Casa Design, gravado semanalmente aqui nos lindos ambientes da Millennium Móveis e Objetos. Dando início à nossa programação, o arquiteto João Ricardo Machado apresenta o quadro Crônicas. Vamos ver o que ele preparou para hoje? É com você, João! Quando se pensa em viajar, nós imediatamente pensamos em terras distantes e todos os seus encantos. Viajar é conhecer e se abrir para o novo. Novos ares, novas comidas e novos costumes. Voltamos sempre renovados e dizem que quem começa a viajar nunca mais quer parar. Porém, nossa vida corrida nos deixa cada vez com menos tempo para longas viagens. No Crônicas de hoje, eu vou falar sobre o prazer das viagens de curta duração. Fala em conhecer o nosso estado e os estados vizinhos, pegando a estrada e desbravando lugares que irão te fazer sentir o mais estrangeiro dos estrangeiros. O Rio Grande do Norte é muito conhecido pelo litoral extenso e as inúmeras praias, mas o Nordeste não se resume a praia, sol e mar. Apesar do turismo vigente ter limitado as atrações de nossa região ao seu litoral, existe um mundo a ser descoberto quando se permite viajar pelo interior, conhecendo as nossas raízes e a história do nosso povo. Aqui no estado não foge a regra e existem várias atrações para diferentes segmentos do turismo. Em pleno Nordeste, existem cidades localizadas em grandes altitudes, onde são registradas baixas temperaturas no inverno. Elas fazem parte de um roteiro de charme para curtir o frio sem precisar sair da nossa região. Serra de São Bento e Martins, aqui no Rio Grande do Norte, Garanhuns e Gravatá, em Pernambuco, e Areia e Bananeiras, na Paraíba. São destinos consolidados para aqueles que curtem o clima da serra. Já para quem curte o turismo cultural, o Lajedo Soledade, em Apodi, é um dos maiores sítios arqueológicos do país. E suas pinturas rupestres, feitas por índios do período pré-histórico, encantam a todos que visitam o lugar. Outra pedida é o Engenheiro do Ferreiro Torto, localizado em Macaíba. Este é um dos lugares mais importantes da história potiguar e um belo exemplo da arquitetura colonial brasileira. Ainda falando de arquitetura, você sabia que aqui no nosso estado existem três castelos? O Castelo de Zé dos Montes, localizado em Sítio Novo, com fortes influências islâmicas medievais, foi construído depois de uma aparição que instruiu ao então menino a edificar um conjunto de 13 castelos. Já o Castelo de Bivar, situado em Carnaúba dos Dantas, com forte inspiração francesa, foi cenário para o filme O Homem que Enganou o Diabo. E o Castelo de Engadia, em Caicó, com referências moro-medievais, foi construído com o intuito de servir como um lugar de repouso da vida religiosa. O turismo religioso ganhou força em nosso estado depois da construção da estátua de Santa Rita de Cássia, localizada em Santa Cruz. Ela é a maior estátua católica do país, maior do que o Cristo Redentor e a Estátua da Liberdade. Sua construção colocou a cidade em evidência e a cada ano aumenta o número de visitantes e peregrinos. Mas se a sua praia é o turismo ecológico, minha dica é a Trilha da Mata Estrela, no município de Bahia Formosa, onde também se encontra a famosa Lagoa Coca-Cola. E se você quer aventura, então vá praticar montanhismo em Serra Caiada. Lá se encontra uma das mais antigas formações rochosas da América do Sul, com 285 metros quadrados de altura, perfeito para a prática da escalada e do rapel. Vamos fazer as malas? Eu sou João Ricardo Machado e tenho um encontro marcado com você todos os fins de semana aqui no programa Casa Design. Muito obrigada, João, e até a próxima semana. E agora é a vez de Ingrid Brilhante deixar todo mundo antenado. É hora da nossa agenda. Oi, Lu. Oi, Marcelo. Nessa semana nós temos 3 eventos incríveis. É só continuar assistindo para conferir. No dia 15 de setembro, das 14 às 18 horas, na Olimpo Recepções, haverá o 6º Fórum de Arquitetura, com a presença da arquiteta Camila Klenk e arquitetos da FGMF. A primeira mostra Eviva Natal ainda está acontecendo e irá até o dia 26 de agosto para você ir lá e conferir. A Eviva Natal está localizada na Avenida Prudente de Moraes, 1280, no bairro Tirol.
A Rubá Design está com 10% de desconto para parcelar até 5 vezes durante todo o mês de agosto. A loja Rubá Design está localizada na Avenida Nascimento de Castro, 1924, no bairro de Lagoa Nova. E então, gostaram, né? Eu espero que sim. Mas na próxima semana eu trago muito mais só para vocês. Tchau! É isso aí, Guigui. E agora o Casa Design faz um rápido intervalo. Do próximo bloco em diante, continuamos com a cobertura completa da primeira mostra E Viva Natal. Você vai conferir todos os detalhes de 4 ambientes. Não perca!